Bora lá. Fala, povo de Buenos. Temos aqui a última novidade aqui do Terry antes dele lançar, que ele lança agora semana que vem, dia 24, na terça-feira, se não me engano. Temos o guia de personagem, né, que a Capcom sempre solta ali antes de lançar os personagens, que mostra os golpes, os golpes especiais, os supers, características aí de alguns moves que o personagem tem, alguns normais, alguns target combos, coisas do tipo, né? E temos aqui o do Terry. A gente pode ver aqui, acompanhar aqui as coisas, qual arsenal que o Terry tem no jogo. E eu posso dizer que tá bem forte aí, tá seguindo essa linha de todo o personagem DLC. Tá vindo bem forte aí, né, pra garantir aqueles Bison Dollars. Então bora dar uma olhada aqui, velho. Tenho esperanças que o Terry pode ser um bom main aí. Vamos acompanhar aqui, fazer uma análise aqui dos golpes dele, né. Terry sempre muito, muito estiloso. Ele vai ser aquele personagem assim, né, tipo, vou ficar parando aqui, mas ele vai ser aquele personagem estilo Ryuzão, né. Então, vai ter um ataque legal, uma defesa legal, o all-rounder, personagem que é pau pra toda obra. Definitivamente um personagem aqui que é bem versátil. Então, beleza, temos Power Wave, magia, três versões, né? Rising Taco, então já pode fazer o Zoning clássico aí, o Burn Knuckle e pra frente. Então, e o Terra é um Shoto, né? Então, tem magia, tem antiaéreo e tem um golpe que vai pra frente aí, né? Que é o Burn Knuckle. Mas ele tem muito mais do que isso. Desde a primeira vez que o Terry apareceu no Fatal Fury, ele sempre teve muito mais moves, né? Acho que na primeira vez que ele apareceu já tinha 5. Que ele também tinha o Crack Shoot, ele também tinha. Ele tinha o Crack. Não, ele tinha. É, ele apareceu com 4, que ele tinha o Crack Shoot. Não lembro se ele tinha os outros golpes, mas o Crack Shoot ele definitivamente tinha no original. E ele vai ter combo, ele vai ter muitos combos vindo ali da série do Fatal Fury, combo vindo da série do King of Fighters, tem muita característica. Ele vai poder cancelar especial em especial. Quem jogou King of Fighters sabe que isso é uma característica bem distinta daquela série. Então é massa que eles trouxeram vários aspectos aí de vários Terrys diferentes. Que é uma coisa que eles estão fazendo também nos personagens DLC, né? Fizeram isso com a Akuma, né? A Akuma tem combo Street Fighter 4, Street Fighter 3, Street Fighter 5. Fizeram isso com o Bison também. O Bison tem umas táticas do Super Turbo, do Champion Edition, do Street Fighter 4, Street Fighter 5. Tem muita coisa legal aqui, né? Eles estão misturando bastante os personagens. O Bison tem até a corridinha do CBS2. E mesma coisa com o Terry, né? Então, meus golpes aqui. Começar pelo Power Wave, magia clássica. Uma das características das magias da SNK é que elas eram baixinhas, né? A grande maioria rente ao chão, assim, né? Elas vão atravessando pelo chão e não pelo ar, para dar uma diferenciada ali dos golpes da Capcom, né? Virou uma característica que tem suas particularidades, né? No caso do Street Fighter 6, o Power Wave vai passar por baixo da maioria dos projéteis. E aí ele vai ter o médio, né? Que é mais parecido com o Power Wave do King of Fighters, na série King of Fighters, que não ia a tela inteira em algumas versões, né? Muito particular 97 e 98. E tá aqui, ó. Então, se você der o Power Wave fraco, ele vai passar por baixo, né? Então, ele vai ter esse 3 de magia aí. Então, o Terry vai ganhar. E se tiver muito próximo, né? Ele também vai ser atingido pela magia do adversário, né? Exceto aí, muito provavelmente, com a Juri, né? Se for a Juri, as duas magias vão bater, já que a Juri também tem magia no chão. Aí, o médio é o que você vai usar pra parar o projétil do oponente, né? Quando você já disputa de Fireball, você vai dar o Power Wave médio. Que é esse. Que ele é maior. Mas não vai a tela inteira, né? E o EX. Muito bom, muito forte. Vai bem devagar aqui o OD, né? O Overdrive. É a mesma animação do estilo do Power Wave original do Terry do Fatal Fury 1. Tem como você dar Drive Rush, magia. Então. Magia Drive Rush, dá pra acompanhar esse Power Wave aí fácil, fácil. Tem dois hits, não derruba o oponente, isso é bastante interessante também, dá pra fazer combo. Terry acompanha até com dash, de tão lento que é a magia e tão rápido que ele recupera. Você pode confirmar ele no combo. Isso vai dar um trabalhinho. E ainda, né, a gente viu o Power Wave fraco e o médio, né? Mas ele tem o forte que é o Round Wave. Então eles colocaram aí três golpes do Terry num move só, né? Um especial só. Então você tem o Round Wave, né, que ele conseguiu ali na série do Real Bolt, que é só uma explosão na frente dele, né? Normalmente serve para combo, serve para manter pressão. E vai ser bem isso mesmo, ele vai estar plus on block, ele vai estar positivo ali. Você vê que depois de defender um desse aí, é a vez do Terry bater ainda, não é a hora do Ryu atacar.
Então ele consegue fazer aí um frame trap, né? Prender o oponente aí na vantagem de frames. Do mesmo estilo que eles pegaram, né, o Power Wave pra dividir no fraco, médio, forte, várias versões do golpe, né, que o Terry já teve, eles fizeram também com o Burn Knuckle. O Burn Knuckle, tem a versão fraca dele, vai o melô pra trás e soco fraco, né, vai fazer o Quick Burning, que são dois socões que o Terry dá com as mãos azul ali, né, o fogo azul do Burn Knuckle, que é um golpe que o Terry teve no Real Bolt. Alguns King of Fighters também ele tem esse golpe, que era um move separado do Burn Knuckle. Aqui no caso, o segundo hit é um overhead, ele sempre vai dar esses dois socos, né? Mas o segundo tem que defender em pé. Acerta ele na cabeça do Ryu. A ideia é você fazer, ó, ele errar, assim, sabe? Se o seu oponente defender o primeiro hit, ele consegue ver, né? Ah, tá vindo um overhead. Só vou segurar pra defender pra trás aqui e vou escapar. Agora, se você fizer o botão, o primeiro soco passar no vento, né? O primeiro soco ifá ali, passar no fora, é bem rápido. Talvez não dê tempo do oponente reagir, levantar e defender seu overhead. Esse golpe tem uma versão EX também, uma versão do OD, né, Overdrive, que é essa aí. É a mesma coisa, o segundo hit também é um overhead. E essa aí tem uma continuação que você pode estender em combo, né, ele dá uma umbrada ali subindo. Você pode estender. Então essa é a meia lua pra trás com um soco fraco. A meia lua pra trás com um soco médio e com um soco forte é o Burn Knuckle clássico aí do Terry. Que esse golpe vai ser perigoso. Então as duas versões aí, a média e a forte. A média ele já começa direto, você pode ver aqui que ele já faz a pose. Se eu pego aqui, não quero dar slowdown ainda. Aí ele já começa direto, ele já fez a posição pra avançar. Burn Knuckle. A forte é clássico que o Terry levanta as mãos pra cima. Primeiro ele faz a pose, prepara pra fazer o Burn Knuckle mais forte. Isso aí no Street Fighter 6 é útil, porque vai te ajudar a reconhecer o golpe e tentar dar um parry ou tentar dar um drive impact assim na hora que você vê o Terry fazer essa pose, né? Então vai ser mais fácil fazer isso com o forte do que com o médio. Agora o trem perigoso que eles mostraram é isso aqui. Beleza, você pode punir o Burn Knuckle, né, se você espaçar ele mal, né, se estiver muito perto do oponente. Agora, se você espaçar direitinho, esse golpe vai ter vantagem. Ele vai ser plus, não vai dar pra punir o Terry, e dá pra ele bater antes. Isso aqui é perigoso, dá uns Burn Knuckle surpresa aqui, ó, tá na vantagem na sua frente, fazer pressão. Definitivamente muito forte isso aí. Vai dar uns problemas. E dá pra fazer a mesma coisa também com a versão EX também, com o OD. Outra coisa forte aqui da versão EX, né? Além de ser bem rápido e viajar mais longe. Se pegar em Punish Counter, dá pra combar. Se pegar o Punish Counter, manda o oponente naquele knockdown que você fica rolando no chão. E aí dá pra ele linkar aí um Buster Wolf, o level 1 ali, estendeu o dano. Então imagina aí o Ryu mesmo, whiffa um Donkey Kick, assim, que é muito comum os Ryus usar esse Donkey Kick no neutro. Se reconheceu, dá o EX, pune, punish counter. No mínimo, um Buster Wolf. Se você tiver no canto, com certeza vai dar fazer mais combo, dá Drive Rush, estender. Isso aí vai ser bem forte pro Terry mesmo. Você conseguir fazer um whiff punish da tela inteira. E ali mostrando no finalzinho aqui um combo no canto, né, usando o target combo. Isso aí é um target combo. Aí o Terry tem um power dunk, mas isso não é um especial não, ele não pode fazer toda hora não, ele só pode fazer depois dessa sequência aí. Esse target combo que eu vou chutar aqui é soco forte, chute forte e... chute forte de novo? Acho que é. Aí passando pro power charge! Quem jogou King of Fighters aí 97 conhece muito bem isso aí, porque esse é o infinito do Terry Bogard. Ele tem um infinito de power charge, nessa 97. Que é bem famoso. Power Charge. O Whiff um soco fraco agachado. Power Charge de novo. Até o cara entrar em stun. Então é a umbrada do Terry. Power Charge. E golpe esse que eu acho que ele ganhou no King of Fighters. A primeira vez que apareceu o Power Charge foi no King of Fighters dele. Nos Fatal Furies eu não lembro dele ter o Power Charge. Antes da versão que ele ganhou no King of Fighters, né? Aqui no Street Fighter 6, se você pegar a segunda metade do golpe,
Depois que o golpe começar um pouquinho, o Terry consegue linkar. Ele consegue fazer combo, né? Então ele consegue linkar um soco fraco ali, ó. E estender o combo. Então, se ele tiver um pouquinho mais afastado, chute médio, power charge, soco fraco, rising taco. Então, serve aí como extensão de combo. A versão média e a versão forte lançam o oponente pra cima. Então pra fazer aquele link lá, você vai fazer com uma versão fraca, né? Esse combo aqui é com um power charge fraco, que não derruba o oponente. E aí o médio e o forte vão derrubar o oponente e você vai poder fazer um combo depois de acertar ali. Combo no level 1, no Buster Wolf. Acho que dá pra dar um Shoryuken também. Dá pra dar um DP. Rising Tackle, é, dá. Aí o Rising Tackle deve ser o fraco ali. E a versão forte tem essa característica aí. O Terry tá cancelando um especial no especial. Então ele tá fazendo Power Charge e indo imediatamente pro próximo especial. Ele não tá fazendo link nem nada, não. Ele tá cancelando o golpe. Ele cancela a umbrada e já vai direto pro Burn Uncle aqui, ó. Bateu, cancelou. Cortou uma animação pra outra. Isso aqui é característica do King of Fighters, né? Isso aqui é muitos King of Fighters, você tem a mecânica de cancelar um especial no especial, né? Normalmente é no Max Mode. E mantiveram isso aqui. Manteram essa característica no Terry no caso do Power Charge forte, né? Só o forte que ele pode fazer isso. E é só se acertar o oponente, tá? Na defesa não tem como não. Porque se desse fazer isso na defesa ia ser roubar demais. Se o cara defendeu, você dava um round wave e você ficava na vantagem. Não, então é só se acertar. Reconheceu que acertou, cancela. Pode fazer uns combos bem maiores aí. Por exemplo, no canto que ele faz o Crack Shoot e o Rising Tackle. Power Charge EX, joga na parede ali, estilão Ryu dando Donkey Kick. Então você consegue estender uns combos aí. Deve dar um danão também. E aqui outro dos golpes clássicos do Terry. Esse aí o Terry tem desde o primeiro Fatal Fury. Crack Shoot tinha até um efeitozinho estiloso na perna dele no original. O Crack Shoot também é outro golpe que tá muito forte, véio. Porque ele serve de antiaéreo, ele passa por cima de low. E se eu não me engano ele é safe. Ou ele pode ficar safe. Aí if its block is hard to counter. Então dependendo do espaçamento vai ficar difícil de punir. Aí. Isso aí talvez seja coisa demais. Muita função pra um golpe só. E relativamente rápido. Ah, é verdade. E o forte passa por magia também. É, o crack shoot tá meio cracked mesmo. Terry tá cracudo aqui nesse negócio. Então... Crack Shoot aqui, que é o chute arqueado do Terry, serve de antiaéreo, né? Então pulou, você... Tudo bem que ele começa, mas ele é meio devagar pra começar, mas se você antecipou e o oponente você deu um antiaéreo. Se ele tentou pegar uma rasteira aí, ou um chute médio agachado, que é muito forte no Street Fighter 6, ele vai passar por cima, sinto muito. É relativamente rápido ali o fraco. Aí o médio, o forte, o pulo é mais alto, ele consegue passar por magia. Então você também tem esse recurso aí, soltou uma magia, passou por cima, conseguiu a punição, conseguiu derrubar o oponente, isso vai ser bem forte. E se vocês passarem direitinho, difícil do oponente punir. Muito forte. Crack Shoot EX, derruba o oponente. Knockdown ali, precisa fazer pressão depois. E se pegar o oponente no ar, dá OTG. Da bounce, perdão, da ground bounce, aí você pode estender o combo. O oponente quica no chão, que é o ground bounce, que é um estado que você te permite normalmente dar um golpe a mais, né? Então ele vai ter essa oportunidade. Se você der um EX de antiaéreo, você pode estender o combo. Oh, isso aqui é interessante, isso, verdade, se ele pegar esses pulos pra trás. É um wake up comum aí, principalmente no canto, no Street Fighter 6, ele já tem uma arma contra isso. Rising Tackle, Taco mesmo, Rising Tackle do Terry, seu famoso antiaéreo extremamente esquisito, um dos golpes mais famosos do jogo de luta, desafiando completamente todas as leis da física possíveis e imagináveis, chutão de cabeça pra baixo que ele faz. Aí fraco, médio, forte, serve de antiaéreo, né, clássico, é um Shoryuken. Esse golpe às vezes é charge, tá? Às vezes
na história do Terry, tem muitos Fatal Furies que esse golpe é um charge, tem que ser agachado pra cima e chute. Ou soco, perdão, agachado pra baixo, pra cima e soco, normalmente. Normalmente o Rising Tackle é feito com soco. E alguns King of Fighters, alguns Fatal Furies é Shoryuken mesmo, frente, baixo, frente. E isso aí varia, né, o quão forte o Rising Tackle é, né? Normalmente se ele é de charge, ele é bem mais forte do que se ele for feito com comando normal. Normalmente quando é de charge também ele pega dos dois lados, dependendo do jogo. E então nada demais, né? Então a versão EX é invencível, né? A mesma coisa e regra básica do Street Fighter 6. O Rising Tackle tem todas as mesmas características aí do que o Shoryuken do Ryu. Então se o cara quiser fazer pressão, EX, você passa, então o Terry tem um golpe invencível, vai escapar de pressão, outro recurso muito importante pra ter no Street Fighter 6. Passing Sway, tá? Aqui é um target combo feito especialmente pra trazer uma referência do Fatal Fury, o jogo original do Terry. E o massa é que ele tem esse taunt também que mostra isso. Ele tem um taunt onde ele passa pro plano de dentro, passa pro plano da frente, passinho pra dentro, passinho pra frente, pra mostrar que o Terry pode sair aí dessa linha 2D aí. Passou pra dentro, deu soco ou chute. Então, isso aqui era basicamente uma das mecânicas distintas do Fatal Fury. Na série, em muitos nos Fatal Furies originais, você tinha como subir um plano ou descer um plano, né? Então você podia ir pro fundo do cenário ou pra frente do cenário pra escapar de golpe. Então se alguém desse uma magia, você podia passar pra um desses planos. Às vezes, dependendo do Fatal Fury, você podia ficar lá mesmo. O personagem tinha até um sprite diferente, né? Uma pose diferente pra ficar olhando pra frente da câmera, nesse ângulo aí que o Terry tá. Ou você via as costas do personagem, você via a jaqueta do Terry com a estrela nas costas dele. E você podia ficar um tempo nesse plano, assim, antes de você decidir atacar ou não. Os primeiros golpes do Terry eram exatamente esses, era um soco ou esse chute. Esse chute que ele dá, eu lembro do Fatal Fury 2, eu não lembro se ele tem esse chute no 1. Mas é possível que ele também tinha no 1 a mesma animação. Mas esse chute aí definitivamente é igualzinho do Fatal Fury 2. Esse aqui, ó. Pá, esse chute que ele faz aí. É exatamente essa pose, esse chute que ele fazia. E era feito pra você escapar de magia, né? Então, se os caras ficavam soltando muita magia, você ia pra lá e voltava e punia. E normalmente você voltava e ia atrás do oponente, né? Então, tipo, era teleguiado, assim. Eles sempre atacavam onde o oponente estava. Então, quanto mais longe você estava, mais fácil era de reagir. Você podia punir o oponente tentando fazer isso. E mais perto, às vezes, era um pouquinho mais rápido. Aí tinha uns Fatal Furies que você só podia ficar no plano por um tempo. Você esquivava, ficava um tempinho lá e voltava automaticamente. E tinha uns que você podia ficar nesse plano e dar um dash pra frente ou pra trás, que normalmente tipo, você passava magia no final da tela, dava um dash e chegava a tempo de punir o oponente. Isso aí normalmente na série do Real Bout era assim. E depois tiraram. No Garou não tem essa mecânica. Garou já quando lançou, né, o Garou 1. Foi o primeiro Fatal Fury sem essa mecânica, eu acho. Tô tentando lembrar aqui se algum dos Hellbolts não tinha. Alguns Fatal Furies não tinham essa mecânica por limitação do console, da versão. Os Fatal Fury, por exemplo, algumas versões, acho que o do Super Nintendo não tinha todas essas trocas de plano. Não tinha todos os planos, só tinha um plano pra não ter que fazer mais desenhos dos personagens. Mas era limitação do console mesmo. E aí tem essa referência, né? Nesse caso aqui é um target combo, né? Então você tem que fazer esse target aí. Soco médio, chute médio, talvez? Já tem o comando list dele, mas eu não lembro exatamente qual que é. E aí você continua. Você pode escolher duas continuações. Ou o soco, ou o chute. E a ideia, né, é que um fica na frente e o outro troca de lado. O outro é cross. E um só pode acertar na frente e o outro só pode acertar em cross. Então você pode fazer de propósito pra fazer o golpe não acertar o oponente. E aí você faz o mix. Ó, tipo ali. Ali o Terry trocou de lado, mas fez o soco. E o soco só pode acertar na frente. Ó, ele fez o soco e o soco não pegou. Aí o Ryu tentou dar um parry ali pra se antecipar. O Terry não tem golpe nenhum ali, não pegou o golpe. Fez o grab, então. Você pode fintar escolhendo ou o soco ou o chute. O chute só pega se o Terry trocar de lado. E o soco só pega se o Terry ficar na frente. Então se você trocar de lado e fizer o soco erra. Ou se você ficar na frente e fizer o chute erra e você pode punir aí um parry. Ou até se o oponente ficar parado pra defender. Se tiver defendendo demais, você pode enganar um pouquinho.
E aí o outro engana é tentar não continuar, né? Você pode parar o target combo no segundo hit. Aí se o cara farofar um shoryuken, se defende e pune. Então tem um mix-up aí. Quando eu vi isso no trailer original e quando falaram do golpe, eu achei que ia ser... Assim, se fosse só do jeito que tava no trailer, ia ser bem fraco, assim. Você não vai usar um golpe que é fácil do oponente ler e te punir. Mas todas essas variações aí, esse detalhe dele poder fazer o golpe sem acertar o oponente, aí sim o Terry cria um jogo de mix-up, né? Ele vai fazendo um engano aí, vai fazendo um mind game no oponente. Vou atacar, não vou atacar, vou errar, vou esperar e defender e tal, aí fica mais difícil. Vai ser de um lado ou de outro, se vai defender cross, não vai defender cross, aí fica mais complicado. E agora os supers, né? O level 1, Buster Wolf. Quem tá acostumado com o Buster Wolf original, esse golpe passava magia, tá? Mas como ele é um level 1 no Street Fighter 6, ele não vai ser invencível a magia. Todo level 1 do Street Fighter 6 só é invencível a ataque e agarrão. Não é invencível a projétil. Tanto que você botar um Fireball Meat no Street Fighter 6 é uma estratégia muito importante pra anular os level 1s do pessoal. Level 2 é o Power Geyser. Especial, primeiro especial do Terry. Primeiro super do Terry aí. Que ele conseguiu no Fatal Fury 2. Foi o primeiro Fatal Fury que tinha supers. Então, clássico, serve de antiaéreo, danão. E o Terry tem uma mecânica única no Street Fighter 6 até agora. Ele pode estender esse super dele. E você pode fazer um power geyser, né? 2 ou 3 e fazer o Triple Geyser, né, que é a versão mais forte do Power Geyser historicamente do Terry. Nesse caso, para você conseguir a segunda explosão, você vai gastar 3 barras de drive. Então, para fazer essa versão aqui, o Terry tem que ter 3 barras de drive, gasta as 3 e continua, ou leva até 3 barras de drive, né, porque Street Fighter 6 tem esse detalhe. E para conseguir o Triple Geyser, você gasta mais uma barra de super. E dá danão, hein? Esse danão aqui é quase metade da vida. Então, você gastar tudo... Olha, faz sentido esse danão, porque você gastou drive. É como se você tivesse feito um combo estendido e depois dado um level 3. E no Street Fighter 6, quando você estende o combo e dá um level 3, você costuma dar 50% de dano, sim. Então faz sentido. Ou seja, isso aqui é muito fácil pra quem não gosta de fazer combo. Você vai conseguir dano de combo sem se esforçar em nada. Então, gastou 2 barras, dá pra ver aqui embaixo, né? Que tá com a barra de super agora. Agora, gastou 3 drives, dá pra ver que o drive foi embora aqui. E, por último, gastou a última barra aqui, agora tá 0. Deu o Triple Geyser, que até ganha um ângulo ali mais cinematográfico no final. Bem legal. Mas ele tem um level 3 próprio, que é um golpe novo. Fizeram aqui pro Street Fighter 6, e eu acho muito legal esse Rising Fang, porque faz referências aos filmes do Fatal Fury, né? Dos anos 90, os ovos. Do Ogami. E tá aqui a pose aqui, quem assistiu esses vídeos, esses filmes, vai lembrar muito bem dessa pose aqui. Ah, na história, né, um dos mestres do Terry é o Tung Fu, né, o Tung Fu Rui, que é o velhinho chinês. Carequinha, que parece o Master Kami. E ele tem um golpe que é o Senpuken, né? Que ele levanta os braços, o Tung Fu, né? O velhinho. E vai girando com os braços, né? Vira um tornadinho quase com os braços. E no filme, o Terry tenta aprender essa seria a técnica final, assim, do Terry. Que ele tenta aprender a técnica do Tung Fu, né? E, que é o Senpuken. Que é o soco furacão lá. Aí ele faz essa pose e tal, ele absorve as energias da terra e tal, e gira e faz um tornadão, assim. Aqui no caso ele faz um Mega Rising Tackle, girando mesmo, fazendo os ventos aqui. No primeiro ele pega bem a referência do filme. Aí depois ele dá um socão e manda o cara pra longe. É, esse vento e esse golpe no estilo do filme também vai ter no Garou 2, no Fatal Fury, no City of the Wolves, né, um jogo novo que tá pra sair ano que vem. Ele vai ter também essa, uma referência aos filmes dos anos 90, aos ovos. Então isso é bem, bem legal que eles
finalmente fizeram a ponte agora, né? Pegaram essa referência dos animes e colocaram na versão jogável do Terry, né? E aqui tá o Critical Art, né? Quando ele tá com a vida baixa, ele dá um socão no chão, usa uma explosão pra se impulsionar, te dá um baita de um Burn Knuckle, e aí depois ele faz o final do Buster Wolf, né? Que ele pega a mão dele assim, faz tipo de espingarda no final, pra estourar você, né? Muito bom esse CA. E o Terry tem duas poses de vitória, né? Dependendo da roupa que ele tá usando. Ou ele joga o boné, ou ele joga a jaqueta. Se ele tiver com a roupa do Garou. Muito bom, velho. É, Terry defende com muito cuidado, assim. Tiveram muito cuidado, muito carinho com esse personagem. E é uma coisa que eu tô gostando do Street Fighter 6, assim. Principalmente dos DLCs, né? Os DLCs estão mostrando que o pessoal tá se dedicando bastante nos personagens. Não só nos personagens, mas nas referências, assim. Nas referências também, não só das referências visuais, dos golpes e essas coisas, mas também referência de gameplay. Eu acho muito legal o fato que o Akuma tem os combos do Street Fighter 3, tem os combos do Street Fighter 4, tem os combos do Street Fighter 5. A mesma coisa com o Bison, assim, o Bison tem muita coisa que quem tava acostumado a jogar de Bison no Championship funciona. No 6, quem tava acostumado a jogar de Bison no Street Fighter 4 também tem umas coisas parecidas, assim, sabe? Não chega a ser, tipo, igual, assim, um por a um, assim, sabe? Mas se por um acaso, de reflexo, você fazer o combo do Street Fighter 3 ali que você tá acostumado com a Akuma, vai funcionar. Você vai dar fraco, Tatsumaki fraco e Mesotsu gordo. E vai pegar. Isso é bem legal. Tá acostumado a jogar com a Akuma Street Fighter 4, você, pô, deu um Tatsu fraco e deu rasteira, funciona. Vai ter mix depois da rasteira? Vai. Então tem... Tem muita mistura, assim, saca? A mesma coisa do Terry, saca? Tipo, ele ter o Power Wave tradicional, ter os do King of Fighters, ter a versão original, ele ter a troca de plano, né? Ele tem muita característica, assim, ele ter o Quick Burn junto com o Burn Knuckle. São golpes de várias eras do Terry. Inclusive, é verdade, esse detalhe aqui, ó. Que aqui eles não mostraram porque são tarde de combo, né? Chute médio agachado, chute forte, você faz o Fire Kick. Fire Kick era um especial mesmo do Terry. Era um slide. Era uma meia lua com chute, se não me engano. E aí ele dava um slide mesmo, ele deslizava na tela, ele ia te acompanhando com esse chute. Aí se acertasse, ele jogava pra cima e você podia fazer combo. Não deixaram um slide porque ia ser muito forte. Então, mas aqui é um tarde de combo, se você fizer chute médio, chute forte, você faz o Fire Kick. Então, do mesmo jeito que eles colocaram o Power Dunk, né, no Target Combo, ele também tem esse Target Combo, que na verdade já foi, né, um especial que ele teve em outras versões. Então, esse cuidado, assim, de colocar várias referências de várias maneiras, assim, saca, no Street Fighter 6, que eu tô achando muito, muito legal. Por conta disso, estou muito empolgado pra ver a Mai e a Helena também. E pra mim, honestamente, qualquer personagem novo que eles trouxerem no Street Fighter 6 vai me deixar feliz. Até personagens, assim, saca, que... não é os personagens que eu gostaria, assim, saca? Tipo, não sou fã do Fei Long, mas eu vou achar o Fei Long muito legal quando ele aparecer. Não sou muito fã, sei lá, do Code. Não jogo muito Code, mas vai ser muito legal ver o Code aí. As referências que eles vão fazer. Qualquer personagem, se eles trouxerem a Ingrid, vai ser legal ver a Ingrid. Nesse, não só no end do Resident Evil, mas com esse cuidado todo que eles estão tendo pra fazer os personagens, então... Mas eu quero minha main. Traz a Sakura, pelo amor de Deus. Traz a Sakura. Traz a Colleen. Traz a Poison. Traz a Lúcia. Dá uma segunda oportunidade pra Lúcia. Pra ela poder ter uma versão menos ruim. O pessoal jogar com ela de verdade. Mas Sakurinha tinha que voltar. Mas Terry é o personagem que eu já joguei muito no King of Fighters. No 98 em particular. E no 13. Joguei um pouquinho com o Terry no 15 também. E no Garou, o Terry é meu segundo personagem, né? O meu main lá é o Jae-hoon. E o Terry, jogo legal com o Terry ali no Garou, gosto bastante. Apesar de que me divirto. O terceiro é o Rock. Eu gosto do Rock, eu comecei com o Rock muito tempo, mas Rock é low tier no Garou. O Rock às vezes é meio sofrido de jogar. Mas o Jae-hoon é o principal lá, o Jae-hoon. Por sinal, o Jae-hoon tem que aparecer no City of the Wolves, por favor. Ficaria muito feliz. Então, tipo, prática com alguns Terrys eu tenho. Assim, Terry. Vamos ver aí se eu consigo botar o Terry pra funcionar pra mim, né? No caso. Pra mim. Aí no caso é
Tô procurando aí no personagem que encaixa um gameplay, as coisas que eu gosto de fazer, que eu faço melhor no Street Fighter 6. Ainda não achei, não. Mas estamos tentando. Então todo personagem desse novo eu vou tentar. Vou tentar o Terry mais sério, assim, né? A Helena nunca foi muito meu estilo jogar. Mas vamos ver, né? Tipo, os personagens do 6 estão ficando tão distintos e tão diferentes que talvez a Helena, até a Helena do 6 traga alguma coisa interessante aí, uma novidade em relação à Helena do 3 e a Helena do Street Fighter 4, do Crosstech, por exemplo. E é isso, né? Esperar a Season 3 aí, onde muito provavelmente vai ter Sakura, vai ter Vega. E espero que Season 3 não tenha mais convidados, né? Pra dar espaço aí pros personagens do Street Fighter, né? E, pô, podia ter 5 personagens, né? Só 4 por ano, parece tão pouquinho. Mas na qualidade que esses personagens estão, assim, Sakura, ter 4 no ano é até justificável. Assim, mas, pô, Capcom, contrata um time a mais aí pra cuidar um pouco. Ver se a gente consegue fazer uns personagenzinhos a mais por ano. Mas é isso, vou ficar por aqui. Terry tá muito legal, tô ansioso. Ele chega do dia 24, que é terça-feira que vem. E se preparem pra ter 327 mil Terrys no ranqueado. Ele, como todo personagem de DLC, ele vai estar presente no modo do World Tour. Você pode ter ele como mestre, você vai poder aprender os golpes dele pro seu personagem de avatar. Vai ter um modo história dele lá no World Tour, a gente vai descobrir uns detalhes aí, talvez tenha alguma dica, algum segredo aí sobre o futuro do Street Fighter 6, futuro de personagens, até talvez outros personagens convidados. Ou talvez eu quero ver se tem história do City of the Wolves. Se vai ter alguma referência aí do jogo novo da SNK que tá vindo, né? E aí depois, né, vai começar a divulgação pro preparo pra Mai. Mai deve sair aí final do ano, ou em janeiro, fevereiro, por aí no máximo, né? Eu acho que ela deve aparecer em janeiro. Aí, e a Helena fechando a Season 2, né? A Helena fecha a Season 2 ali, muito provavelmente lançando em maio ou abril, até começar a Season 3. Esses são os personagens aí da segunda temporada do Street Fighter 6. É isso, povo. Ficar por aqui. Aqui é o Whisky. Valeu, falou e até a próxima. Lembra de deixar um like aí no canal e fazer um comentário, que esses troços realmente ajudam. E eu tô vendo se eu crio mais ânimo aí de contar conteúdo pra vocês. É isso, povo. Valeu, falou. Mas lembrando que o canal é hobby, é só alegria e tal, é isso. Mas mande aí sua ideia. O que você curtiu do Terry? O que você achou? Você já jogou com o Terry? Nunca conheceu? Viu o personagem pela primeira vez? Achou que ele era o personagem do Smash? Tá chegando no mundo de jogo de luta agora? Você nasceu em 2000, você nasceu em 2010. Chega aí, troca ideia que a gente te ensina sobre jogos de luta. É por aqui, meu povo. Valeu, falou e até a próxima.